Bom dia, Alexandrina! Bom dia! Tá sabendo já do sucesso dele, já? Ah, é? É? Mas já veio? Já? Já trouxe o CD? Já trouxe. Nossa! Tá bombando, tá bombando! Sério? Alexandrina, é. A turma tá falando que tá empate agora. Ah, não! Que nada! Faz mesmo, não, a turma já falou que tá empate. Que nada, não empatou nada. Ó, é disputa de pênalti, agora é a sua vez de cobrar. Ah, você não. Vai ter que marcar muito bem marcado. Não, aí não dá, né? Aí não. Eu derrubo ele. Aí, ó, tem o DVD aí pra nós assistir um pouquinho. Mas, eu trouxe. Menino. Vamos ver um pouquinho, porque tá cedo hoje, né? Você já trouxe a... Tá tudo aí, a tá asa, tudo. Aí. Tudo, ah, tá tudo aí. É a vaca? Pode aumentar. Aumenta aí. Menino, sai da frente. Sai da frente. Sai da frente. Sai da frente que atrás vem gente. Eu vou até sentar pra não cair. Olha, caraca. Ai, que lindo. Olha. Ah, aquele menino. Se organiza porque hoje vai ter muita comida. Muita comida. Qual que é o cardápio hoje, Alexandrina? É quilerinha. Quilerinha. É, olha, tá bonito a espinafre, viu? A sua quilerinha vai espinafre, vai, né? Vai espinafre. E é muito gostoso. Tá, e a quilerinha, quando você abrir, eu quero mostrar pra turma como que ela é. Uhum. Porque tem gente que não sabe o que é. Tem gente que chama isso aí canjica, né? É? É. Não, isso aí é quilera. É, mas tem gente que chama canjiquinha isso. É, eu acho que quando eu comprei tava escrito canjica. Ah, é? É. Mas eu sei. Eu quero mostrar direitinho pra turma como que é. Eu sei que é. Vamos ver se cabe aqui. Ela cresce quando você coloca aí, não? Ela cresce um pouquinho. Era isso mesmo? Era isso mesmo. Ah, ainda bem. Eu fiquei com trauma depois da farinha de tapioca. Faca nova. Faca nova que eu ganhei. Aqui já são os presentes que eu ganhei. Nossa. Tu vai botar o quê? Um quilo inteiro? Dois. Não, é, na verdade cada pacote é meio, né? É. Então vai dar um quilo. Eu vou ver se cabe aqui os dois. Eu quero filmar isso aí antes de você colocar na água. Aham. Porque eu quero mostrar como que é o grãozinho direitinho. Tá. Isso tem que ficar de molho quanto tempo, Alexandrina? Não, com essa água, só ficar de molho, só até coisar. Com essa água aqui, não é pra, não lava, viu? Ah, não vai lavar? Não vai lavar. Então, deixa paradinha aí. Isso aí é igual a comida que dá pro pintinho, né? É. Ok. Ó. Não precisa lavar isso aí? Não precisa lavar. É só pra deixar de molho mesmo? Só pra deixar de molho. Porque senão, tira a vitamina. Alexandrina, antes de começar aquele nosso bate-papo, vamos. Que é comida hoje? Quilera? Quilera com espinafre. Com espinafre? É. E essa quilera com espinafre tu aprendeu a fazer com quem? Com seu Pedro. Ex-marido? É. É feito com seu Pedro. Essa quilera tem outro nome também, não? Não, eu sei assim. É só de quilera? É só de quilera. E o que que vai? Vai essa quilerinha de milho, né? Quilerinha de milho, frango... E todos os temperos. Que é os seus temperos, que você sempre faz. E o espinafre por cima. O espinafre é no fim, só é no que fim. Coloca? É. Legal. Só no fim. Então, acho que primeiro a gente já colocou a quilera de molho. Quilera de molho. Ficou mais ou menos... Ai. Mais ou menos o quê? Mais ou menos uns 40 minutos já. É. Mas vai ficar mais, né? Vai ficar mais de hora. Vai. E já é suficiente? Já. Tá. Até eu preparar tudo aqui já é o suficiente. Tá, é o tempo suficiente. Aham, é o tempo suficiente. E aí você já tá começando a cortar o frango. A cortar o frango, é. Tá, porque o frango é... Pera aí, você me pediu uma parte especial do frango, né? É, a asa e a sobre a coxinha da ponta da asa. Ah, a asa e a coxinha da ponta da asa. É, é. Aí, ó. Porque o seu Pedro fazia desse jeito, desse com essas jeito aí. Desse jeito mesmo. Aham. Uhum.
Agora no tempo frio, o que ele fazia pra dar pro pessoal aí? Ah, porque o seu Pedro tinha um bar, né? É, seu Pedro tinha um bar e ele fazia pra dar pro pessoal do bar. Uhum. Seu Pedro era gente muito boa. Mas ele fazia dar, ele vendia, né? Não, ele dava. Como dava? Ele dava. Ele fazia assim, porque ele queria agradar o pessoal, ele fazia e dava. Era pra agradar o freguês? É, ele então fazia. Então o pessoal vinha beber, a vinha comi... beber e comia quileirinha. Comida quileirinha. Aham. Uhum. Mas ele tinha outras coisas pra vender no bar? Tinha tudo. Tinha... Mas o pessoal queria, era isso que era de graça, então? É, mas eles compravam tudo e ganhavam a quileirinha à noite, por causa do frio. Por causa do frio. É. E você falou que ele dava pras pessoas ele da rua também? Ele dava pras pessoas da rua também. Os mendigos? Aham. Uhum. E esse frango aí, você vai colocar um temperinho nele antes pra ir pegando uhum. o gosto? É, vai. Eu coloco o tempero. Aí ferventa o frango, depois que ele tá fervendo, é que eu ponho a quileira. Uhum. Mas aí, você vai lavar esse frango? Vou. Lógico, lógico. Né? Lógico. Que pergunta mais besta. Lógico. Eu já cortei. Sim. É? Então, você, aí, eu nem vi você cortou. Você cortou a asa com o encontro ali, com o né? encontro, só tirei o encontro. Mostra ó. Aí como que é que você cortou. Ela... Aqui assim... Pra não ficar um pedaço grande é, só, né? É, só. Olha, tá vendo? Tá certo. Aqui é o encontro da asa. Tá certo. Tá vendo? O encontro da asa, gente. Ó, vou pôr água aqui. Vai pôr água? Vai lavar, né? Vamos lá. Vou pôr água e vou deixar aqui de molho um pouquinho enquanto... Ah, tu deixa de molho? É, enquanto cozinha. Passa aí esse cheiro dele. E vou pôr o quê? Você não coloca limão ou vinagre? Eu vou pôr... Vou pôr limão. Na água? Aham. Uhum. Aí junto deles aí. Limão cravo. Limão vermelho. Cravo do lote. E eu dou esse limão pra todo mundo. Um monte de gente vem pedir limão aqui. Enquanto eu tiver aqui, eu tô dando, né? O limãozão inteiro. Vou tirar esse cheiro de... É, esse cheiro de da granja, garra. Né? Aham. Uhum. É. O frango caipira não tem esse cheiro ruim, né? Não. Não. Esse cheiro é tão esquisito. É, mas sai com limão. Aí, deixa eles aí nadando. Nadando. Estão na piscina aí. Eles estão na piscina. Sei que eles estão nadando. Cheiroso já, viu? O vinagre parece que faz sair o cheiro, né? É. Do tempero. E o limão também é muito bom para pôr em frango. E a quileira você vai botar só depois que o frango... Só depois que o frango estiver ferventado, que eu ponho a água aqui e ponho a quileira. Tá. Não precisa cozinhar a quileira antes. Não precisa. Não. Agora eu vou... Eu esqueci de passar o sabão. Pera aí que eu vou... É verdade. Tu fica muito empolgada, né? Muito. Não, é que eu gosto de fazer, eu adoro fazer essas coisas, menina. Você sabe que uma vez eu tinha vontade de fazer, eu liguei assim, nossa, eu sei cozinhar tanto, porque eu queria dar um curso de culinária. Uhum. Mas como eu não sabia ler, eu digo assim, como que eu vou ensinar? Onde que eu vou achar essas pessoas? Aparecendo? Onde que eu vou achar, né? Apareceu o Chico filmando. Que legal. Alessandrina, você segura aqui mais eu? Seguro, peraí que eu vou.
mulher me perguntou como que fazia galinha, como que eu fazia frango. Que ela disse que fez e ficou ruim porque ela coloca, já colocou tempero, já colocou água dentro. Ah não, tem que dar uma refogada, nossa, você fez, nossa, eu digo assim, nossa. Essa refogada é... Essa refogada é... Que tem coisa. Que fazer, né? Tem que fazer, não pode jogar os temperos e jogar água dentro. É. Tem um peito de frango que faz com maionese e suco de... Laranja. Laranja. Que delícia. Ele fica amarelinho. Peito de frango. Com suco de laranja. Eu quero saber dessa galinha cabidela que você falou aí. A cabidela? Não é aquela que vai com o sangue? Qual que você falou que queria? É, molho pardo. Ah, molho pardo. Molho pardo. É. A cabidela é feita das tripas da galinha. Uhum. É outra coisa, então. É outra nada coisa, que é feita da tripa das galinhas. Da galinha. Molho pardo. O molho pardo, que é feito do sangue. Aí, eu trabalhei na casa de um homem que ele não tinha o sangue da galinha para fazer. E acho que a mulher dele não gostava, daí ele fazia com aquele chocolate preto. O quê? Fazia com Alexandrina. Aquele... Alexandrina. O chocolate preto. Substituiu o sangue por chocolate? O chocolate preto. Que história é essa? E ficava gostoso. É? Muito gostoso. E ele contava pra mulher? Hã? Ele contava pra mulher? É, porque ela não tinha o sangue. É. Eles não tinham sangue. Então não matava. Eles moravam no apartamento, não ia matar a galinha no apartamento. Daí... Mas eu já vi vender o sangue no saquinho, assim. Aí eu não compro. É muito esquisito, né? Me desculpa, mas eu não compro. Eu não compro. Tem que ser na hora, né? Tem que ser na hora e se eu ver, matar. Eu não acredito, eu não compro porque eu não confio. Vai que seja... Sangue de outro bicho. Deus que me livre, guarda. Eu mato que é pra eu ver se o sangue é da galinha mesmo. Tu é desconfiado, hein? Olha, agora tá bom de pôr água. A água não vai estar fervendo, mas não tem problema, não. Olha lá. Coloca um pouquinho só, não é muito, então. Não, é, depois que eu pôr aqui era... Aí que vai mais aí água. Aí vai mais. Tá. É, mas eu já vou pôr aqui era, viu? Agora? Agora. Ah, eu pensei que o frango primeiro cozinhava. Não, e... porque o frango ele é mole. Se demorar se muito... Se demorar muito, ele vai espatifar. Tá, o frango não é que nem frango caipira. É, tá certo. Ele é molinho. Esse é muito mole, é. Esse é muito mole, eu vou lá buscar aquilo. Vamos lá. Gostosinho já, viu? Nossa! Eita, Alexandrina, como você é inteligente! Que você não aprendeu a ler? E precisa? Bora, vou pôr. Olha! Mas aí, já tá pronto, né, Alexandrina? É, só falta cozinhar agora o espinafre. Isso aí, dois minutos já tá cozido. Dois minutos tá cozido. Olha, deu? Deu. O almoço vai sair cedo hoje, então. Hoje vai. Vamos ver que horas são. 11h38, olha lá. Menino. Olha, menino. Olha. Olha. Eu quero experimentar agora. Pera aí. Menino. Tá gostosinho? Mas bota... Olha. Não, esse tanto não dá, Alexandre. Bota... Você quer menos? Claro! Como que eu vou comer isso aí?
Muito menos. Ó, aqui. Dá pra Ivana experimentar. Experimenta, Ivana. Ivana tá bonita. Tá muito bonita a sobra, que tá quente. Eu tava parecendo que eu tava de Cezão, né? Como se diz na Bahia, com dois casacos. Nossa. Cezão? Cezão. O que é Cezão? Cezão, frio. É frio, Cezão? É. Faz tempo que eu não escuto essa palavra, mas que ela saiu. Vai, Ivana. Venha. Que delícia. Tá gostoso? Tá gostoso. Tem quiabo? Não. Não é quiabo. É espinafre. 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 Eu quero também. Tem uma cola, por exemplo, mas não, um pouquinho assim. A cola é do milho. A cola é do milho. Eu lavo a colher e... Porque, não, eu tiro aqui com... Porque... Não, mas dá dessa mesmo. Como não, eu sou limpinha. Qual não, o problema? Não, é pra não pôr aqui dentro a colher. Nossa, Alexandre, tá bom demais. Tô falando pra vocês. Tá achando que tem quiabo? Não, é aquilo. É, por causa que tem uma baba, né? É, não, mas é o... É o amido é o daquele, é. É o coisa do milho. É aquela farinha do milho, né? É, da farinha do milho. Eu achei que era quiabo. Não é não. É, eu vou pôr, só mais um pouquinho de água. Fazer uma pergunta íntima. Peraí, fala. Não pode agora. Não, vai, bota a água primeiro, vai. Não, depois eu falo. Depois ela vai fazer a pergunta íntima. Não pode agora. Tu tá solteiro ainda, Chico? É essa a pergunta? É. Ah, viu como eu sei? Eu leio pensamento, filha. Tô solteiro. Não, não era bem essa pergunta, não. Qual que era? Por que você tá com três lianças? Ah. É das três mulheres dele. É das últimas três mulheres. Eu vou derreter, vou levar no lugar de que vende ouro. Ah. E vou derreter. Mas ele tá... Ele faz dias. Eu acho que você tá com a esperança que alguma delas volte. Será? Por isso que você botou no dedo. Você botou as três. Não, assim, por isso que ele não levou pra derreter ainda. É, porque... Mas eu levei, o cara não quis. Ele ficou de ligar pra mim e não ligou. Então eu tô enrolando. Sabe o que é? A Alexandrina, todo dia ela fala, Chico, o que nós vamos filmar hoje? Aí eu não tenho tempo pra fazer mais nada. Essa roupa também tá bonita, mano. Tá bonita, não tá? Com essa roupa? Tá bonita na fita. Tá. Eu falei pra ela que ela tá bonita hoje, sim. Tá bonita, tô toda nos... Chique, tá parecendo a madame. É, tô toda... Madame Alexandrina. Só pôr um pouquinho de água. Mais um pouco, né? Mais um pouco. Alexandrina, pra mim esse negócio já tá bom, já. Já tá bom, Chico. Deixa eu dar um tchan. Agora, deixa eu fazer uma pergunta íntima pra você, ô Ivana. Pra mim? Por que que você só aparece na hora do almoço aqui? Chico, e agora pra gente levar? Pra levar? É. Tem que chamar um homem aí, o Naldinho tá aí, não? Não, o Naldinho tá aí. Então quem vai filmar eu carregando a panela? Eu filmo. Tu filma? Filmo. Olha lá. Tu fala igual a baiana, bichinho? Eu quando eu fico perto mas da Alexandrina, muda meu sotaque. Você aguenta levar isso aqui? Ai, não sei. Não, aí, mudou o sotaque, você imitou minha mão. Aí, Chico, você eu aguenta? Com baiana, eu começo a falar você aguenta levar esse peso? Sozinho? E tu acha que eu sou o quê, Alexandrina? Tu acha que eu sou meia pataca, é? É, não. Deu conta de três mulheres, não vai dar conta de uma panela, né? É seis, não é seis. É seis? É seis mulheres, Chico? É. Acho que o olho dele fazia ele ganhar as mulheres. Mas não é ao mesmo tempo, né? É uma de cada vez. Sim. Deixa eu ver seu olho. Porque o meu tio não me escuta, com olho bonito. Imagina. Tá filmando aí. Não pode achar os outros bonitos? Vamos lá, mas peraí. Tu vai ficar, ó, tu fica aqui. Peraí, ó, você pega com esse negócio que a sua mãe me deu. Sim. Tu não precisa falar como eu tenho que fazer, eu sei fazer. É, tá bom. Nossa, mas eu fiquei... Vamos lá. Pensa que eu sou o quê? Aí eu vou virando, né? Vou levar com essa tampa. É, vai virando, vai seguindo o caminho. Tu leva isso aqui? Levo. Essas outras coisas aí, Ivana. Olha lá, mostra eu. Mostra vá. Ó pra você ver, ó. Chique! Você vê que eu sou forte, mano! Você é forte! E ando de costa ainda! Nossa, cuidado pra você não cair! Que é forte mesmo, gente. Eu mostrei uma parte do YouTube pra minha manicure, né? É. Do filme da sua mãe? É, algum filme. Ela ficou interessada no cuscuz. No cuscuz amarelo. Aí ela, minha mãe ri em todos os filmes, né? É. Aí ela falou assim, essa é sua mãe, alegre desse jeito? Eu falei, é. Essa é a sua mãe. Essa é a minha mãe. É. Olha. Olha o cuscuz da colher.
Não, porque vocês fizeram um cuscuz de tapioca e não que deu não certo. Deu certo, é. Aí a mãe falou que ia fazer um de comer com café. Não, nós vamos fazer um dia, nós vamos fazer um café. Ainda aquele lá. Um amarelo. Ô, Alexandrina, tu vai fazer alguma coisa agora ou dá pra gente conversar um pouquinho? Dá pra gente conversar um pouquinho. Dá, mas a Ivana vai entrar no meio da conversa, então. Por quê? Não, eu quero que entre. Vem sim, cá. Liga. Seguinte, o povo quer tudo saber como eu conheci vocês. Então, foi lá no... Eu conheci ele lá no Parque da Cidade. Não, mas quem conheceu? Você que me conheceu ou eu que conheci você? Ah, eu conheci você uma vez que eu tava no Museu do Folclore lá, mas a Gabriela, a filha da Janice, e você cheio dos seus balangandanhos, né? Seus patuá, seu... Que é isso, gente? Eu não me lembro de ter esse balangandanho e patuá. Não, patuá não, Chico. Sua... A câmera? A cama, a bolsa... O chapéu. O chapéu. A roupa de caçador, parecia que você ia caçar. Só você mesmo, Ivana. Não, era dessa época, parecia que você ia caçar. O que será que eu tava caçando? Caçando talento. Caçei a sua mãe. Não, aí você foi buscar não sei o que da Janice, só que ela não tava. Ah, foi assim. Foi assim. Uhum. Aí você não me conhecia, aí você perguntou da onde que eu era, não sei o que, sabe? Eu falei que eu era baiana. Eu acho que era uma época de frio, porque você tava muito agasalhado. Olha a memória dela. É, você tava muito agasalhado. Uhum. E aí, mas quero saber como que eu interessei na sua mãe. Porque na hora que eu tenho certeza que a hora que eu vi ela, eu falei assim, nossa, não posso sair de perto dessa baiana porque ela sabe muito. Foi que eu tava fazendo a tapioca. Uhum. Uma tapioca. Tá. E você filmou. E eu filmei. E você filmou. Ah. Aí você gostou. A partir desse dia você catou ela de jeito. Pra fazer comida. Pra fazer comida, eu sei, claro. Gente, pensa numa comida boa e barata. Ó, oh, que delícia! Ó, não é muito fácil de fazer porque demora um pouquinho e vocês viram que tem uns truquezinhos, né? Ela tem que ficar mexendo sempre na panela, senão gruda. Mas olha, é muito gostosa. Muito. E eu acho que se variar o tempero também, fica boa, não fica? Fica boa, fica. É, dá pra botar umas coisas diferentes. Ó, né? Gente, vamos almoçar. Tão servido? Pra todo mundo do Brasil. Tô apresentando aqui o Era pra todo mundo do Brasil. Nossa, vou colocar no prato cheio. Estados Unidos, de todo mundo. Eu sou a filha da Alexandrina. Gente, bom apetite. Bom apetite. Daqui a pouco a gente volta aí pra conversar, pra dar um abraço em vocês. E eu não esqueço de vocês. Eu tô cansado de falar sempre a mesma coisa. É. A gente precisa inventar um final diferente. Como aqui. Que é? Não sei. Inventa aí você. Eu não sei inventar nada. Não? Eu só sei inventar comida. Comida? Meu Deus. Não, a gente tem que dar abraço pra todo mundo. É eu, pra todo mundo. Não, mas eles ficam reclamando, porque ó, eles querem que fale o nome, querem que fale o país, querem que fale o estado. E a gente dá um abraço só geral pra eles. Como que a gente faz? Então, manda um abraço pra Lu. Pra Lu? Ai. Um abraço pra Lu. Ai, um então. Abraço lá em que ela mora. É o Kelsen. É o Kelsen. Mas eu vou seguir, pega o presente lá pra mostrar. Tá aqui em cima? É. Nossa, parece uma maleta 007. Não é a maleta do... As caixas de nova? Mandaram uma mala pra Alexandrina. Uma mala pra mim. Porque ela vai ser executiva agora. Ah, é. Mas dentro da mala... Se aparecer minha voz, você corta. Não corta nada. Vai dentro passar da mala é um paqueiro. Oh. A outra eu já tô usando. É um paqueiro, gente. Que quem que mandou? Foi o Kelsen, lá dos Estados Unidos, que mandou pra ela. São facas de aço inox que ela já está usando. Obrigado, viu? Agora, agradeço de coração. Ela ganhou um liquidificador, mas acontece que o liquidificador é 110 e aqui é 220, né? É. Por isso que ela não tá usando ainda. Mas a Lu falou que vai trocar. Diz que vai trocar, ela né? Ela falou que vai trocar, vai ver se troca. É. Então, mas mesmo assim eu já tô agradecendo, gente, esses presentes que vocês mandaram. Que Deus abençoe a vocês.
E os que vai vir também. Porque... Porque vai vir. Porque vai vir mais. É. Que umas pessoas me falou que vai mandar. Legal, legal. Que Deus abençoe a Lu, que dê tudo de bom ao Cass e ao... Aquele outro do estado... Mas não, só tem dois que mandaram. Não, mas eu tô agradecendo aos outros também. Ainda, os, né? Que vêm também. Tá bom, os que vêm já tá agradecido. Já tá agradecido. Ó, e abraço, e pra, abraço vocês, pra vocês todos. Tudo, e um bom dia. Japão, um bom final Portugal. De semana. Se sinto abraçado. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Valeu.